Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui ao canal Dicas de Imóveis do Montador. Eu sou o Reinaldo Santos. Pessoal, hoje eu vou falar para vocês um pouquinho sobre guarda-roupas. Eu fiz uma seleção aqui com 14 guarda-roupas. Tem guarda-roupas a partir de R$58, com espelho, 100% MDF, de 8 portas, de solteiro e conjugado com cabeceira e fonte modulada. Pessoal, aqui no vídeo eu vou deixar fotografias de alguns deles para vocês, mas eu vou deixar todos os links deles também identificados, tá? A numeração 1 a 1. E eu peço que você, pessoal, se inscreva no meu canal, curta, compartilhe, comente. Eu vou deixar também aqui o link aqui na descrição do nosso grupo do WhatsApp. Entre no grupo que todos os dias tem promoções, não é só guarda-roupas que eu estou postando, né? Estou colocando móveis, eletrodomésticos, tá? Utensílios domésticos, né? Celulares também, quando aparece alguma promoção boa, que eu recebo cupons, eu recebo promoções e cupons de desconto, né? E o que eu achar que está chegando para mim aqui de novidade, eu vou enviando para vocês também. Ok, pessoal? Fiquem com Deus. Vamos ao vídeo, tá? Para você ver os móveis que vai estar nos links. E até o próximo vídeo. Se inscreva no canal. Ah, não esquece de entrar no nosso grupo do WhatsApp. Até logo. Vamos ao nosso primeiro guarda-roupa. Guarda-roupa com espelho, ela branco, com parcelas de 62 e 37. Ao nosso segundo guarda-roupa. Guarda-roupa casal 100% MDF com espelho Madeza Royale 3 portas de correr, com parcelas de R$174,98. Terceiro guarda-roupa casal Lauren, 8 portas brancos, móveis Arapongas, com parcelas de R$74,87. Quarto guarda-roupa 3 portas com espelhos Leona 100% MDF branco, móveis Arapongas, parcelas de R$149,87. Quinto guarda-roupa casal Madeza Veneza 3 portas de correr com espelhos, parcelas de R$99,98. Sexto guarda-roupa 3 portas Amanda com espelho branco At Home, parcelas de R$58,62. Sétimo guarda-roupa casal com espelho 3 portas de correr Anjos Cariocas Móveis Demolição, parcelas de R$91,23. Oitavo guarda-roupa solteiro Madeza Look 2 portas de correr com espelho, parcelas de R$62,48. Nono guarda-roupa com espelho Emily Branco At Home, parcelas de R$82,37. Décimo guarda-roupa, guarda-roupa casal conjugado com cabeceira e ponte modulada Firenze, móveis Europa branco acetinado, parcelas de R$207,48. Décimo primeiro guarda-roupas com espelho 100% MDF, 6 portas e 8 gavetas, branco Bali, Novo Horizonte, parcelas de R$190,49. Décimo segundo guarda-roupa, guarda-roupa de casal espelhado, 3 portas, Toronto, móveis Europa, Ártico, parcelas de R$256,12. Peço que você, pessoal, se inscreva no meu canal, curta, compartilhe, comente. Eu vou deixar também aqui o link aqui na descrição do nosso grupo do WhatsApp. Entre no grupo que todos os dias tem promoções. Não é só guarda-roupas que eu estou postando, né? Estou colocando móveis, eletrodomésticos, tá? Utensílios domésticos, né? Celulares também, quando aparece alguma promoção boa, eu recebo cupons, eu recebo promoções e cupons de desconto, né? E o que eu achar que está chegando para mim aqui de novidade, eu vou enviando para vocês também. Ok, pessoal? Fiquem com Deus.